Collins. Nick White is representing Gracie Baja. Carlos De Vega. On mat number two, the Master 3, male, black belt, ultra heavy semifinal match. In blue, representing Gracie Baja, Kelvin Lima. In white, representing Praza CTA, Carlos Eduardo. Postura aí, Terrinha. Cuidado com o braço laçado aí. Vai, Brad. Tá por cima. É com o pico. Você agora, Terrinha. Atenção aí, Terrinha. Tempo 5 minutos. Very good, Brad. Grab an arm if you're gonna stand up. Pick him up. Now handle the leg. Don't let go of the arm. Braça a cabeça, Terrinha. Braça a cabeça. Push him down. There. You're gonna open, you're gonna pass. Hey. Grab the leg. Mantenha a distância. Deixa ele colar, não, tá? Deixa ele colar, não. Mantenha a distância. Left hand, have to go. Grab the neck. Shoot for your left hand. Grab the lapel with the left. Lapel. On mat 3. The Master 4, male, black belt, featherweight final. Aqui, vamos atacar, fazer vantagem. Defense, in white, representing the Nato Tavares Association. Nato Tavares. Go fast! Se ajeita aí, Terrinha, pros pegada. Very good! Run on the side! As pegada. Feel the legs and press away. There. Na metade, 2.5. Atento no braço laçado aí. He got a one advantage, close your guard. Dá uma vantagem pra ele, Terrinha. Falta 1.50. We winning, Brad. Remember. Oi, vai. Fica de pé. Oi. 2-0. Bora, falta 1.5. 1.5, Terrinha, bora. Remember last fight, Brad. It's 2-0. Give the value. Brad. Terrinha, vamos soltar o jogo. Falta 1.20, Terrinha. Soccer player now. Tem que abrir o jogo agora. Ele vai querer amarrar. Bora. Bora, Terrinha, solta o jogo, bora! Ele vai querer ficar parado aí, vai! Get in the guard! Get inside! Vai, criando espaço, isso aí, vai! 1 minuto! 1 minuto, vambora! 1 minute! Abre a guarda, Terrinha! Vamos abrir a guarda e raspar, bora! Keep the leg free!
Isso, acredita aí, 50 segundos. 50 seconds, Tem que abrir ele mais, vamos abrir ele mais. Mantém atacando, vai. Isso, vai, as pegadas. Joga, aê. Mantém o ritmo, mantém o ritmo. Tem que puxar de novo, tá raspado. Puxa de novo, Carrinha. Bota na guarda de novo, tá? Puxa rápido, pô. 30 seconds, I want it right here. Grip fighter to the rest of the fight. Carrinha, 30 segundos, hein? Bora! Just grip fighter. Grip fighter. Atividade, bora, 30 segundos. Vai, puxa. Você puxa, Terrinha, vai. Isso, joga pro alto. Bora. Isso, vai, vai. 30 seconds. 20 seconds. Mantém o ritmo, Terrinha, bora. Acredita aí, vamos! Tem que raspar, isso. Terrinha, tem que raspar, bicho! 15! Joga na omoplata pra raspar, vai! 10 seconds, Brad! Isso! Triângulo! There you go! 5, 4, 3, come on!